Bom dia, pessoal! Começando mais um vídeo. Hoje a gente vai mostrar um novo baú para nossa pequena Factor, a nossa Jaqueline. Para quem não me conhece, meu nome é Ericles e a gente vai estar instalando o novo baú aí para as novas viagens que vem por aí. Vamos ver se vai dar certo, mas a princípio vai dar tudo certo. Um baú giro de 45 litros. Eu vou mostrar tudo bem detalhado aí pra vocês. Então aí, pessoal, aqui tá o baú antigo e esse é o baú novo. Já dá pra vocês verem a diferença aí de tamanho. Aqui eu precisava amarrar alguma coisa em cima. Tem 4 ganchos ali em cima. E aqui, espero que não precise amarrar nada em cima, que fique tudo dentro do baú. Esse aqui é um Give E33 e esse aqui é um Give E450. A moto tá aí, toda suja. Aqui é a base Give. Eu já testei e é a mesma dos dois baús. Então não vou precisar desinstalar esse aqui para instalar a nova, né? Consigo utilizar a mesma. Só encaixo um e encaixo o outro, dependendo do meu uso. A base é muito boa, vem com esses, eu não sei como é que chama isso aqui, mas vem com esses prendedores aqui, ó. Então são quatro, e tu prende aqui na churrasqueira, fica bem firme. Depois eu vou dar uma conferida, ver se tá bem apertado, pra mim levar o baú novo, né? Esse aqui, a minha churrasqueira é uma Give também. Não sei exatamente o modelo, mas acho que para Factor deve ter só esse aqui mesmo. Se eu não me engano, a carga desse bagageiro é 5 kg. Se eu não estou enganado. Eu não tenho nenhuma embalagem ali para tirar a dúvida, mas acho que é 5 kg. E aí o baú, esses de plástico, geralmente a recomendação é 3 kg. Né? Mas sempre passa um pouco. O baú novo veio nesse plástico. Eu esperava que viesse numa caixa, né? Aquele ali veio numa caixa grande, mas veio num plástico. Mas veio bem embaladinho, não tem nenhum risco, tem nada fora do esperado. Aí dentro veio um manualzinho aqui. Eu já vou mostrar os detalhes aí. E veio a base. Pera aí, deixa eu pegar a base nova aqui, ó. Vocês podem ver que é a mesma daquela lá. Aí, ó. A mesma base, ó. Os dois baús, a mesma base. Eu já testei, encaixou bem certinho. Tem um adesivo nosso que eu já vou colar no baú novo. Que vem todos os parafusos aí pra prender. Tá tudo certinho, vem a arruela. E aqui o acabamento, né? Acabamento que fica aqui em cima para, se você tiver sem o baú, né, você não fica aparecendo esses negócios aí. Fica mais bonito, né? E aqui tá o manualzinho Give, onde na verdade mostra de todos, a maioria, né, dos modelos de baú aqui, esses de plástico. Né? Aqui, ó. Velocidade máxima 120 km por hora. Com baú carregado. Capacidade máxima de carga por baú. O baú E27 é 7 kg. Mas não é esse que eu tenho aqui. O E27 é esse aqui, ó. É esse quadradinho, ó. O pessoal gosta de usar porque ele é bem pequeno. Esse quadradinho da Give aqui, ó. Aguenta 7 kg. Não sei porquê, né? Se ele é pequeno. Deve ter alguma diferença na fixação dele aí, enfim. E aqui todos o resto de modelo de baú aqui suporta 3 kg. E aqui tá o 450, que é esse novo. Então são 45 litros, comporta até 2 capacetes. Aqui tem um asterisco do lado, porque não é todo o capacete que vai caber. Às vezes tem um capacete muito grande e não cabe. E aqui o baú antigo,
o E33, capacidade 33 litros, com porta 1 capacete. Que é esse aqui que tá aqui do lado. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa interessante aqui. O sistema de abertura dele é diferente. Tá, ok. Aqui diz que tem 2 anos de garantia, mas não vem nenhum carimbo da loja. Então, se eu precisar dessa garantia aqui da Give, provavelmente eu não vou ter, né? Mas como eu compro sempre no Mercado Livre, se eu precisar trocar, se eu precisar devolver, é bem mais simples, né? Eles sempre aceitam de volta. Mesmo que, comprei e não gostei. Eu embalo tudo de novo e devolvo. E eles me devolvem o dinheiro. Então aqui é o baúzinho antigo. Acho que faz uns 2 anos que eu tô com ele. Tá arriscado aqui em cima de levar coisa amarrada aí. Aí. Giro. Tá aberto. Eu levo minhas ferramentas, depois eu vou mostrar também. Esse aqui ele é bem firme já, ele é bem seguro. O sistema de fechamento é um pouquinho mais simples, igual aqueles da ProTorque, né? Ele encaixa aqui e você puxa para baixo. Mas tá aí, tá inteiro. Não tenho o que reclamar. Só troquei mesmo por questão de espaço. E aqui o 450. A gente já percebe que o acabamento da Give é perfeito. Não fica nada torto, nada descolado, nada fora do lugar, sabe? Aqui tem uma película aqui em cima. Aqui no E450 também vai ter esses dois encaixes aqui embaixo. Simplesmente você vai encaixar nessa fenda que tem aqui na base. Encaixou, vem aqui na frente, a mesma coisa, né? Como as duas bases são iguais, né? Vai ter o entalhe aqui embaixo e lá dentro do baú vai ter um encaixe. Aqui, ó, tem um encaixe de alumínio onde ele vai prender. Então, encaixou lá atrás, abaixou, tá preso. Aí, ó, balança a moto inteira. E não tem nenhuma folga, fica nada de folga. Então vamos lá. Aqui tá aberto, né? Ok, vamos fechar ele então. Aqui já é um sistema diferente. Você tem que empurrar aqui embaixo, aqui no meu dedo. Fechou? Ele encaixa bem facinho. Aí coloca o polegar aqui onde tá, ó. O Give, empurra para trás, empurra para baixo. Bem simples. Já travou. Travou a chave, tirou a chave. Não tem nenhuma folga, nem na tampa, nada. Fica bem preso. Balança a moto inteira. E aí, para abrir, tu coloca a chave, girou a chave. Tá destravado. É o que se faz? Aperta nesse botão aqui. Pronto. Abriu o baú. Top, né? Agora só curtir as novas viagens. Fechar de novo. Fechou. Pegou com o polegar. Empurrou pra trás. Empurrou pra baixo. Tá preso. Travou. Impressionante o capricho da Givea. Não tem nenhuma folga, pessoal. Nada. Nem na fechadura, nada. Tem nada batendo, nada fora do lugar. E olha aí como é que fica na moto. Ele tem 56 centímetros. Não. 55 centímetros de largura. Fica bem largão, hein? Chega na linha dos afastador de alforje. Aí de lado, bem grande.
deixa eu mostrar para vocês o que, que eu tô levando de ferramenta aqui, ó. Eu já tinha mostrado no outro vídeo que eu fiz desse baú aqui. Só que foi um dos primeiros vídeos lá do canal, quando a gente comprou esse baú. Logo quando iniciou o canal, né? Então aqui tá as ferramentas da Factor, né? Que já vem com ela, né? Já vem esse kit com ela. Eu deixo aqui porque fica mais prático para mim. Porque o lugar que fica essas ferramentas é dentro da carenagem lá. Então fica meio complicado de pegar, né? Aqui tem um brinde aí, eu comprei alguma coisa, veio essa carteira da Yamaha junto, que eu deixo o documento da moto. Super bonde. Aqui é um cadeado, né? Eu comprei esse mais longo para mim utilizar ali no disco da moto, né? Eu acho que nunca usei, mas uma hora que eu precisar deixar a moto na rua, né? Tu vai lá, coloca no disco e dificulta a vida dos bandidos. Aqui tem uma cordinha, se precisar amarrar qualquer coisa. Aqui tem um pedacinho de arame. Um isqueiro. Um par de luvas. Aqui é uma pederneira velha que eu tinha lá. Tem uma pulseira, né? Aí, ó. Então, deixei aqui. Aqui, fita isolante, né? Aqui eu tenho um canivete. Que eu comprei lá na Serra do Rio do Rastro. Na verdade, ele é um tipo um multitool, né? Tem um monte de coisa aqui. Eu achei bem ele, que tava bem ruim de fio. Aqui, ó. Serra do Rio do Rastro. E tem um coati aqui desenhado. Um apito. Esse aqui tem muitos nomes, né? Mas seria uma braçadeira de nylon. Eu gosto de chamar de enforca-gato. É mais comum, né? Se você falar braçadeira de nylon, tem gente que não conhece. Mas se é chamado enforca-gato, tu acha em qualquer lugar. Aqui tá o pino da minha roda, porque foi colocada uma câmera no pneu de trás. E esse pneu é sem câmera, né? Então foi tirado esse pino, que é para sem câmera. Foi colocado o pino da câmera, né? Mas logo logo eu vou trocar. Sem câmera é melhor. E aqui dentro fica um litrinho de óleo. Esse aqui é um óleo usado. Vamos passar na corrente. Aqui uma escovinha de dente para limpar, tanto para limpar a corrente como para lubrificar, né? Pra ajudar na lubrificação. O óleo, esse aqui é usado, mas o ideal seria usar um óleo novo, né? Mas cada um com as suas escolhas. Eu prefiro usar esse usado aqui, que não me custa nada. É isso aí, pessoal. Isso aqui é o que eu deixo sempre na moto. E além disso, eu tenho aquele kit. Como é que chama? Agora eu esqueci o nome. Deixa eu pegar lá. Aqui, ó. Aqui é onde fica as ferramentas da moto. Quando ela vem nova, né? Mas aqui fica meio ruim de pegar e tal. Aí o que eu deixei aqui? Esse kit de... Esse kit aqui pra quando for o pneu, né? É kit de macarrão. Tipo uma navalha, vem chave. Aqui ele tá desmontado, né? Desmontei ele pra caber melhor. Você tem essa opção, né? De tá desmontando ele inteiro. Nunca usei. Tem cola. É bem pesado, tá, pessoal? Esse aqui é onde você vai
alargar o furo, né, para colocar o macarrão. Só ainda me falta um negócio aí que me encher o pneu, né? Um compressor ou se não uma bombinha simples aí de bicicleta. Uma dica para quem tiver uma moto maior ou precisar de mais espaço, pode estar instalando em cima dele aquela grelha. É só procurar aí no Mercado Livre, no Google aí, grelha para baú. Vai ter uma grelha, ela é instalada aqui em cima e tu consegue estar colocando alguma coisa em cima. Mas eu, a princípio, não quero comprar, porque eu acho feio ficar um monte de coisa amarrada em cima da moto. Então, a princípio, vamos deixar assim. Espero que caiba tudo aqui dentro. Aqui em cima, a ideia é não colocar nada, pela questão do peso mesmo, né? Como eu estava falando antes, o limite daqui é 3 quilos, o limite daqui é alguma coisa em torno de 5 quilos. A gente sempre acaba passando um pouco, mas vamos tentar fazer o possível para não colocar muito peso aqui. Pode acabar quebrando isso aqui, pode acabar quebrando o encaixe do baú, e aí é um problema. Então é isso aí, pessoal. Tá aí o vídeo explicadinho, mostrando tudo. Quem gostou, deixe seu comentário, se inscreva no canal, curta o vídeo, compartilha com mais pessoas. Se tiver alguma dica aí, deixe nos comentários, que vai ser bem útil pra gente. E é isso aí. Até a próxima.